Eu vi que a sua busca pela internet é por guincho. Eu vou dar dica para você. Looktrans. A Looktrans é uma empresa de logística e transporte com foco no serviço de assistência de guincho aqui para nossa Sorocaba. Também na região, viu? Reboque Essencial e o Auto 24 Horas, serviço de transporte comum de veículos. Principal objetivo, atender a sua necessidade, com qualidade, pontualidade e segurança. A Looktrans possui frota própria e moderna. São revisados através de manutenção preventiva regularmente, garantindo sempre qualidade e principalmente a segurança de todos os serviços prestados. De acordo com os procedimentos internos de segurança, realizamos checklist completo do veículo, visando sempre a segurança, a transparência e também o comprometimento junto ao cliente, garantindo qualidade do transporte do ponto de origem ao destino. Faça uma cotação conosco. Atendemos em todo o território nacional com segurança e qualidade que você necessita. Entre em contato e fale com um dos nossos consultores. Looktrans. Tá dando a dica?